Essa casa do carvalho. Ai que nojo! Ai curitiba! Aê! Noite linda Lá na pizzaria Mercato Agradecer E aparecia gente Que foi, enfim, saiu de casa Com esse frio, porque lá fora tá muito frio Bom, o é frio Não tem jeito, aqui dentro é uma delícia Hotel, água quentíssima Tudo maravilhoso, tudo quente Mas lá fora Tá frio E as pessoas saíram nos encontramos. Sim. Paula Andrusco, minha linda Ângela. Vivi! E a minha memória que não permite lembrar, aos poucos eu vou lembrando a idade. Mas olha, eu quero agradecer. Gente muito simpática, gente muito bonita, gente muito lúcida, gente. Olha, eu me surpreendi. Muito, muito obrigado a todos vocês. Pizza deliciosa. Obrigado de coração, tá certo? Obrigado de coração. Uh, uh, uh. Só dói no começo. Acostumou, acostumou, acostumou. A Anitta publicou nas redes sociais que hoje é um dia. Especial para a música popular brasileira, no meu ponto de vista, o que a veia cancadum cantão rebateu na hora que olho o que você tá usando. Foi um gol de um verdadeiro gol de placa. E a galera. Filma <Sos> filha! Nós gostamos de que olho que vocês estão usando, por favor. A única coisa que eu sei é que a Fernandona se caiu. Sabe quando ela é escaiam? Caiu-se caiu, quebrou três cus... A ainda deu uma entrevista pra Folha e conseguiu falar mal da política do meio ambiente do Brasil. Ela esqueci dos artistas. Estamos na catacumba. Ela mudou. Agora ela quis reencarnar aquela pirralha chata pra cacete da, da, da mini viking, da greta, e foi falar isso. Ah. Ai, a política do meio ambiente. Vocês são tudo na curva. Toma mais uma dose, Fernandona. É ciência. Você vai se sentir outra pessoa logo, logo. Você vai ver. E o namorado da Fátima Bernardes perdeu na justiça o, o direito de tocar avante o projeto de lei dela, dele. Que o pai podia casar com a filha, sabe aquelas coisas? Eles querem ressuscitar aquelas, sabe aquelas coisas europeias? Que primo casava com primo, aquela bagunça que ninguém sabe quem é quem. E casa um nasce com queixo assim, outro nasce assim, outro nasce, assim, os Habsburgos, sabe? Nossa, o queixo dele bateu na porta antes dele. É uma coisa impressionante. Ai, que bonito, Casa com teu filho, Fátima. Vai ficar bem pra você. Que nojo dessa turma. Você não... Vocês não tem Vocês, nem senso de ridículo para vocês. Passou longe. Vocês não servem para nada. Não é à toa que vocês estão nessa situação. Mas eu vou excluir deste canal terminantemente. Eu vou excluir qualquer pessoa que publica uma foto do mito como pirata do Caribe. Eu vou excluir, porque a gente tem que levar sérias feministas. E aquele marido feminista. A gente não tá procriando. Você tá colocando no cansaço. Liga, pra Anitta. Igual que a gente usa. outro de costume. Na minha urna. Tem voto impresso, oh boca de veludo. É você que é retrocesso. Contagem pública do voto tem que ter. Em Umuarama, o mito foi muito claro, mas muito claro mesmo. Lutemos pela liberdade ou teremos guerra? Sem rovalheira, vamos vencer. A leitoa da Globo, ela chega a engasgar. Ainda na Globo News, juntou com aquela mulher da, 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 da Zelhão, que apresenta o jornal, aquela holandesa lá. Ai, ah, sempre uma holandesa em qualquer estado. Nossa senhora, senhoras já chegava engasgado, que despiorou. Não porque foi mais, mas deu menos. Não precisa olhar de outro jeito, o que cara querendo, sabe como? O Jornal Nacional chamou a Yuzzi que tá com o cabelo, que parece uma, uma virgem, chegando aos 63 anos. Chega no, no Coiso pra falar da Ucrânia. Ai, o Zipapista. Papista. A Globo vai cair vai ficar só ela com uma hostia de no nome e um microfone no outro. É papista que ela é. Lembra que ela tava no Rio? Tinha que fazer uma matéria sobre a entrada ela foi na porta de uma igreja. Uma voz de um microfone cantando barquinho. Vai no bar de Roma. Ela canta, passando nova. Já pensou? Dá, né? O é um meme explica bem por que devemos privatizar a Petrobras. Quando ela lucra, você não ganha nada. Quando ela perde ou dá prejuízo, você paga a conta. É o que aconteceu com a gente, com aquela bandalheira que a companheirada fez pelo mundo inteiro, com o nome da Petrobras, bilhões roubados, desviados. Não é à toa que os soros... Quando viu que a companheirada estava estraçalhando e acabando com a Petrobras e que lá na Bolsa de Nova York estavam co cobrando a gente por danos, ele correu com a ação da Petrobras. Ele foi contra a corrente porque ele sabia. Ele sabia que ia acontecer isso. Porque essa turma que fica lá em cima ajuda a manejar o mundo, fica em casa, é ciência. Toma mais uma, entendeu? Os Soros correu com a ação da Petrobras. É preciso privatizá-la e colocar margens para que não quebre o país, como tem em países que já privatizaram as suas petro... petrolíferas. Esse é o ponto. Porque agora eles estão usando o aumento de tudo para tentar com última catada, já que até a urna, que era a grande aposta dele, está falhando. Então eles estão tentando outra estratégia. Mas a gente, claro, sem roubalheira, vamos vencer. Muito obrigado, eu quero agradecer a todos vocês pelo, pelo carinho que vocês têm por mim, pelas coisas lindas que vocês dizem para mim, pela paciência que vocês têm por mim. Obrigado, Claudinho Leite. Obrigado, Zenith Silvestre, pelas, pelo talento que vocês confiaram a este canal. Muito obrigado, de coração. Muito, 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 muito obrigado. Obrigado ao pessoal de Curitiba que foi lá. Obrigado pelo carinho. Aqui no meu saguão do hotel acabei encontrando o Luciano Hang. Eu falei: Meu Deus, eu fui para Floripa, não o e encontrei ele em Curitiba. Grande beijo para vocês. Tudo de bom. Depois a gente conversa. Tchau, gente. Fui com tudo. E corajoso. Ai, ai, ai. Que nojo. Tchau.